aí, galera? Beleza? Aqui quem fala é o tio. Eita porra. Bom, galera, primeiramente aqui, né, vamos em opções aqui, vamos baixar o... Caralho, o volume tá no último e ainda tá muito alto, né, mano? É engraçadaço esse jogo aqui. É, agora já não tá tão alto, mas e aí, galera? Beleza? Aqui quem fala é o tio. E no vídeo de hoje, galera, como vocês podem estar vendo... Dá pra entrar dentro do banco, mano. Ó, meu carinha tá bugando o banco. Como vocês podem ver, eu tô jogando aqui novamente o The Forest, né? Um joguinho que eu ganhei há algum tempo. Já peguei meu celular aqui, né? Padrão aqui dentro. Mas, bom, galera, se me perguntarem por que eu não continuo, né, o vídeo passado não. Continuo no mesmo save que eu tava jogando antes, que eu já tinha coisa pra caralho. Bom, galera, eu perdi aquele save. Bem na moral, eu perdi o save porque bugou, né? Bugou aquela porra. Então eu perdi tudo. Caralho, voei. Olha, meio bugado o jogo ainda, né, mano? O jogo ainda tá um pouco bugado. Aquele save deu, corrompeu ele, né, mano? Então eu perdi ele. Cara, fiquei puto pra caralho, né, mano? Mas tudo bem. Agora vamos recomeçar de novo. De primeiro objetivo que eu tenho aqui é conseguir sobreviver e achar a praia, né, mano? Porque a praia é o best lugar BR pra sobreviver. Vou matar a tartaruga. Caralho. Caralho. Eu matei a tartaruga. Não dá pra abrir o cabo. Eu vi que o jogo atualizou, tá ligado? Então eu vi... Tinha bastante coisa nova no jogo. Eu já sei mais ou menos o que eu tenho que fazer aqui. Pegar isso aqui. Eu acho que eu sei, né, velho? Faz tanto tempo que eu não jogo. Vamos ver se eu já acho alguma varinha de pescar peixe. É, o jogo, como o jogo atualizou, eu não... Erva medicinal aí. Apertar aí aqui, a gente tem o... É, o jogo atualizou bastante mesmo. Agora, agora dá pra plantar. Tá certo, aquela coisa que eu não sabia fazer no vídeo. Mas bom, galera, agora eu vou voltar a jogar, né, The Forest. Que é um jogo que eu acho que dá pra fazer uma série bem da hora, uma série bem legal. Então eu vou dar uma explorada aqui. Já vou procurar a praia pra começar a minha casinha. Porque esse vídeo vai ser um vídeo de recomeço, né, velho? Então vai ser um vídeo que eu vou ter que só pegar alguns alimentos, algumas coisas, né, velho? Eu já tô com uma pedra na mão aqui. Tem que lembrar de deixar aqui na mão. Guarda o telefone. Tá, galera, então eu vou tentar achar a praia aqui e eu já volto. Ou não, né, velho? Se eu não morrer, é... Eita, porra! E caralho, não parou de gravar, mano. O jogo do capítulo. É, bom, galera, eu nem saí aqui do lado e a gente já tem o primeiro inimigo! Ah! Corre, filha da puta! Corre! Corre, moleque! Corre, moleque! Corre que eu tô do mal! Ah! Toma! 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 Toma, vou te partir em três agora, moleque! Toma, moleque! Toma, moleque! Tá bom, galera, matamos eles aqui. Eu vi que tinha mais um pra lá, né, mano? Pô, mano, deixa eu ver. Ó, aqui já achei minha lanterna. Aqui já tem um dente do cara. Tá, aqui já tem isso aqui que eu preciso... Garrafa? Nem sabia que tinha garrafa agora no jogo. Tem um livro... Dinheiro. É, dinheiro pra fazer as bombas e pá. Mano, tem que me ligar porque eu não posso ratear aqui, velho. Por isso que eu gosto da praia, tá ligado? De primeira instância, velho. Aqui tem uns antibióticos. Ó, nem sabia que isso tinha no jogo. Cara, eu tô vendo uns passos aqui atrás. Agora eu vou pra onde... Pra onde tudo me levar. Pra praia. A praia... Mano, sempre dou respawn perto da praia, velho. É impressionante. Tá, eu tô em respawn perto da praia. Deixa eu ver se esse é o lugar que eu gosto de ficar. Bom, não sei se esse é o lugar que... É, esse aqui é o lugar que eu gosto de ficar. Esse aqui é o lado esquerdo da praia, mano. Que é o lugar que eu não gosto de ficar. Eu gosto de ficar do outro lado. Vamos ver como é que tá lá, né, mano. Ó, o barco que tava aqui no... Antigamente não tá mais aqui, velho. Então vamos lá ver se aquele lá é o lado bom da praia. Já tem o modo coop nesse jogo aqui, véio, só que eu não manjei muito bem do modo coop dele, não. A minha estamina já tá acabando. Vamos lá, ali tá o barco, não é perfeito. Achei a região que eu queria. Vamos lá, vamos começar a construir uma casa mais pequena, né, velho. Mas não tem nada pra cá, tá, os tubarão aqui, que é de lei. Que é de lei. Como sempre, fica chovendo o dia inteiro nesse jogo. Ó, dá pra tocar pedra agora. Como é de lei, fica chovendo de... Ah, caralho, tem que lembrar de não pegar o celular. Eu já peguei aqui um bagulho pra pescar, né, velho? Se eu achar um peixe... O mar tá sujo, né, mano? Será que é assim, velho? Atualizou e não me liguei nisso. Eu me lembrava que aqui tinha uma entrada pra dentro de uma caverna. Ó, o jogo tá meio lerdo pra renderizar. Eu me lembrava que aqui tinha entrada de uma caverna, né? Eu entrava pra dentro da caverna dos caras. É, velho, pelo jeito agora tu pesca meio louco, velho. Ó. Caralho. Tinha um...
Eu pensava que era um peixe, mano. Olha, aí. Creio que está um tanto quanto bugado ainda. Mas vamos lá, né? Vou construir a primeira casa aqui, vou dar uma, fazer uma fogueira aqui e já volto, galera. Carai. Bom, galera, tô aqui no barco. Carai, deu um super pulo. Peguei o rádio, que é uma coisa bem importante. Tem uma caveira aqui, tem um outro. Caralho, é um outro machado. É, esse aqui é um Modern Rex, que eu acho que é um pouco melhor. Tem corda, um crânio de um cara, coisa bem normal aqui. Bastante flare, né, mano? Porque aqui no joguinho tem a Flare Gun. Ou tinha, antigamente, pelo menos, quando eu jogava. Lá tem uma ilha, mano, que eu acho que, futuramente, como eu pretendia nas outras vezes, puxar uma casa pra lá, né, velho? Mas então, eu vou lá terminar de construir minha casa. Vai ser no meio da floresta pra minha fogueira não apagar. Queria que ela não parar, não apagará. E depois a treta vai começar, molecada. E bom, galera, tô aqui com a minha primeira grande, gigantesca casa, né, velho? Já posso fazer nada nela. Já tô aqui com um lagartinho no espeto. Eu já. Caralho, ó. Quando tu abre na sombra, inventário fica tudo escuro. Eu já peguei um lizard não sei o que, que te dá uma proteção agora. Agora parece a proteção. Eu já posso comer a minha parada aqui, né, velho? Vamos comer então. Eu fiz aqui embaixo dessa árvore porque eu acho que aqui não vai chegar a pegar nada. Eu já tô na busca de alimento, então eu já tenho que matar esses lizards aqui. Eu tenho que me preparar pra. Porque o bagulho vai ser louco. Eu já tenho que procurar corda também pra poder fazer um arco e flecha. Que eu acho que dá pra fazer, né? Que eu vi lá no site de uns craftings. Dá pra fazer um arco e flecha. Já tem que fazer um arco e flecha porque daqui a pouco a treta vai ser grande. Mas, bom, galera, esse aqui é o recomeço, né, mano? Eu vou começar a construir a minha casa ali embaixo. Próximo vídeo eu creio que ela já vai estar construída. Mas então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo aqui é só pra mostrar pra vocês que eu voltei a jogar e que eu vou voltar a fazer vídeo. Que é um jogo que eu gosto muito. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa um like, favorito, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E é isso aí, valeu, valeu, fui! Até o próximo vídeo!